Izuku. Oi, Izuku. Izuku, miséria. Olha pra cá. Tô chamando. Hã? O que tá acontecendo com você, meu filho? Tá estranho desde quando chegou hoje da rua? Ah não, mãe, tudo de boa, que eu brinquei muito hoje de tarde, sabe? Hora da vingança. É o que, rapá? Fusca Azul, Gustavo. Agora Ah! Cólera do dragão! Ai, meu pâncreas explodiu. A partir de hoje eu vou rezar pra ele nunca ver um Fusca Azul do meu lado, bicho.